fogo tudo ali, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Essa subida aqui é... Ó, botaram fogo em tudo. Judiação. Olha pra vocês verem, ó, lá em cima, tudo queimado. Toda a região aqui botaram fogo. Fogo indevido, né? Que não deveria. Olha que judiação, queimou tudo. Tudo. Isso aqui é uma rota que eu sempre faço. Olha. Nossa. Meu Deus. Olha. Que judiação. Queimou tudo. Olha, quer ver, pessoal, um lugar que eu sempre parava aqui para comer. Olha a situação agora. Tacaram fogo em tudo. Os eucaliptos caiu, não aguentou, caiu. Olha que judiação. O serviço que o homem faz. Toda aqui a região botaram fogo. Olha que judiação. Olha, que estrago. Aqueles eucaliptos lá estavam caídos no meio da pista. Agora tiraram eles.
Olha a usina lá, que bonito. A matinha do lago. Olha que bonito. Chaminé é alto pra caramba. Aí, ó. Bonito.